jogo foi bom. Agradecer o Paulinho pelo jogo, a torcida também. E o jogo foi muito bom. Bom, primeiramente queria parabenizar o Davi pela grande partida, por ter encontrado aí maneiras, né, de virar o jogo. Foi um jogo muito duro, muito físico. O sol estava muito quente, então parabéns, Davi. Parabéns também ao clube pela organização. Torneio sensacional, muito bom confraternizar com todos os amigos aí, com o tênis junto. Então é isso. Se Deus quiser, ano que vem tem mais. E da próxima vez vou vir para brigar pelo título. Mais no encerramento de um torneio do clube, o torneio de tênis segunda classe, onde nós vimos uma final disputadíssima entre o Paulinho e o Davi, que realmente foi um jogo que a gente aprecia ver. Dois rapazes novos que têm futuro no tênis e que a gente espera que continue lutando e aprendendo e lutando pelo pique. Agradecer a eles, o apoio de toda a diretoria para esse pessoal, a área de esporte com a Tassiano e os demais também. E parabéns ao campeão Davi e ao vice Paulinho.